Há uma ocasião especial quando se entra numa estrutura dessa. Merece um like, confesso. Cadê ele? No catavento não dá pra ir. Por quê? Hã? Porque é longe. É velho, é tu. Tem casa lá, olha lá o caravão, outro caravão. Aham. Ah, vai por aqui, ó. Não, pra cá é proibido ali. Hã? Tá escrito ali, sujeito a guincho. Hã? Proibido? Ah, quanto fala coisa. Ó, tá tudo filmado aqui, essas suas falas. Ali, ó, carro, ó, cheio de carro. Ó, proibido. Uma hora dessa. Yeah. Achamos uma trilha para fazer em Nazaré. Vamos fazer uma trilha em Nazaré. Acabou! Ufa! Terminou nada, tem mais ali. Vem pra cá. Ah, tá lá o forte, ó. Ó. Oh. Aqui, ó. Ah. O trinco do. Mas é só barra em cima, né? Ou não? Ou não. Tá louco, chega até a dar um arrepio na perna. Na perna? É? Ui! Vamos, vai tirar uma foto lá. Vai lá. Vai. Vai ali. Dá mais dois passinhos pra trás. Dá dois passinhos pra trás que eu bato a foto. Aí tu grita. Uma vez só também. Não vai ter reprise. Faz a melhor pose que puder. Vai. Vai pra trás. Vai pra trás. Oito passos. Vai. Eu mandei ele largar a Nina para quando fossem trilhas perigosas e ele entrou por meio desse matinho no despinhadeiro e tá lá, o sem graça. É. Aí eu quero saber depois quem é que vai cuidar das idosas se cai daí.
largura sim. Ah, largura sim. Eu dou a volta, mas não vou. Ah, e aqui nesse meio dessa trilha toda, tu acha que eu ia pagar 50 cêntimos de euro para fazer xixi? Eu fiz a minha contribuição à natureza. Ah, não, né? 50 cêntimos dá um cafezinho no IKEA, com um pastelzinho de nata e tudo. Ah. A trilha, para não ir lá pelo asfalto. Vou andar pro asfalto. Não tem graça. Ah, um banheiro desse com os azulejos verdes. Jesus. Ó, as ondas. Vem pra cá. Larga a Nina aqui. Não, aqui eu não vou descer. Um metro longe? Um metro do cacete. Ah, tem um morro pra cá. Eu não vou descer por aí. Olha, que caminho é alto. Por lá não tem caminho? É, se reto aí, limpo aí. Fazer o caminho pela trilha. Chegamos no Jesus! Tá amarrado, sei lá, na corradinha. Ó, paredão. Sim, sei, pô. Botar o pé naquela pedrinha lá não é muito. Não, não é muito saudável. Tinha um maluco ontem lá. São Miguel. Passeio de Nazaré chegando ao fim. Não se esqueça de deixar um likezinho. Foi muito bom.